Oi pessoal, daqui ao Matinas para mais um vídeo. Bem pessoal, andamos aqui à procura ainda dos lobo alfa azul ferozes, né? Eu tenho aqui uma flor, mas não sei se esta flor vai dar para ir lá, né? Por isso mesmo é que eu vou andar aqui à procura de mais umas quantas, né? Bem, vamos já começar então, né pessoal? Aqui levantar o boneco. Olha, então começar a procura deles. Dos lobos alfa azul ferozes, onde é que eles andam? Lobo alfa azul. Eu vou ali acima ver se eles andam para aquele lado. Ah, aqui não devem andar os gajos. Cinza, lobo alfa azul. Vou matar aqui os cinzazinhos. Não, vou matar nada aos cinzas. Porque é que eu vou matar os cinzas? Os cinzas não são precisos. Lobo cinza azul. Lobo alfa feroz, lobo azul feroz. Ah, deve ir para a água. Fogo, devia dar. Não dá para ir para aqui? Ok. Bem, vamos por aqui para este lado, né? Não há aqui nada, pessoal. Nada. Bem, vou subir outra vez de volta, mas é lá para a vila e vou dar a volta lá para o outro lado. Curiosamente está do outro lado. Este gajo aqui é como bater no ninja.
Deixa eu ver se este cara aceita isto. Não aceitar, olha. Ai, fogo! Aleluia, fogo, pessoal. Nossa senhora. É que era mesmo a última, pessoal. Era tipo mesmo. E era mesmo aquela que eu tinha. Fogo, grande sorte mesmo. Com recompensa. Olha, fixe, mais uma armadurazinha nova, deixa lá ver. Defesa 12, defesa 30. Oh, amigo. É já. E eu tenho que vender isto, meu. Eu tenho isto bué da cheio mesmo. Ora bem. Vou ver até com o Ferreiro. Eu preciso de alguém para fazer uma entrega, ok? Vou já ter com o Senhor Ferreiro. É que é já, meu amigo. É já. É já. Eu vou dar aqui cacetada a este gajo, torto e direito. De cá, amigo. Não fujas. Não, acho que não consigo, pô, não. Olha, consigo. Consigo já. Bom, muito bom. Tem que vender, meu fogo. Bora. Ah, em que não faz a spa? Tem quanto kit? 35. É. Olha, quero ir vender aqui. Quero ir à geral. A geral é daquele lado, pá. Não é? Não. Eu estou de armas, não é que é geral, é ali. Ora bem. Não, isto nem pode estar aqui. É, isto nem pode ir. Não, isto nem pode ir. Isto também. Isto também. Não, isto é chatar. Pronto, acho que o resto está tudo, obrigada. Olha, agora tenho que arranjar aqui um inventário que ele anda para aqui. Ok, pronto. Oh, podes vender isto, caraças. Ah, bem, pronto, não dá, não dá, pronto, ó, amigo. Ok, pronto. Ficar rica, Ferreiro.
Vai, procura do pescador. Encontra-me o pescador, meu amigo. Não, que não é pescador. É sempre aqui algures. Ser este. Ai. Ok, vamos lá regressar ao ferreiro. Olha lá o ferreiro, pá. Vá, dá lá para frente. Espera aí, não bates. Olha, estamos o gajo disse que ia fazer isto de graça. Pá, o grande é mentiroso que este gajo foi, meu. Fó. Fala com o guarda da cidade. Onde é que está o guarda? O guarda da cidade deve ser que era cá para trás. Não, não é para aí. Acho que é para aqui. Também não. Agora essa não é aqui. E aí? Ai, criar guild. Então, guarda da cidade. Criar guild. Então, mas isto não é guarda da cidade. Ah, não, há outro, pera lá. Há outro guarda, meu. Há outro guarda da cidade. Calma. Zé, meu. Há outro guarda da cidade que era para aquele algures. Não, este é o capitão. Ai. Não entendo isto. Então onde é que é o guarda da cidade, pá? Ah não, tinha que ir à outra cidade, já. É ali, deve ser ali, que a cidade está ali a pescar.
Lobo azul? Isto é fácil, amigo. Lobo azul, o que me falta aí é lobo azuis. Ora bem, onde é que andam aí os lobos azuis? Oh! Aqui está ele já. Não tenho cena para o gajo. Então vou procurar mais lobos azuis. Nada, ok. Procura de lobo azul, lobo azul, lobo azul, lobo azul. Alguém mais? Nada ainda? Nada ainda. Bem, eu vou até aqui ao portal. É sempre por esta estrada. É sempre por esta estrada andando, andando. É lobo azul, né? Eu tô. Oi, fica de um lobo, ok. Essa canção é Uber. Ah, é lobo azul. Agora queria até o portal, né?
É aqui. Aqui é aquilo, pá. E já está. Estou a ir para outra cidade. É a musiquinha. Que é isto, pá? Oh, beijo. Ai, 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 ai. Vai ser tramado, vai ser tramado. Nossa. Está fixe, está fixe. Bem, pessoal, vou ficar por aqui. Aqui neste da nova cidade, né? Já sabem, o próximo vídeo vai ser aqui, né? Continuação, vou entregar a carta lá do Ferreiro. Curto o som até é bacana. Dá pica para jogar. Bem, um forte abraço para todos e tchau, tchau! Bem, pessoal, por agora é tudo. Já sabem. Passem na página do Facebook, está na descrição do vídeo, metam lá o vosso like, subscrevam o canal e, claro, deixem um grande like no vídeo. Bem, e por agora é tudo, como vos disse, um forte abraço para todos e tchau, tchau!